Uma pessoa a ver a live, quem é que será? Puta, já nem vejo os grupos, onde é que estão? Boas pessoal, desculpem lá, eu não estarei a dizer boas pessoal, mas eu por acaso estou só bué afastado da zona. É só um bocadinho, tipo, é bem pouco. Só um bocadinho. Ainda não tenho nenhum balão. Estou franco. Peraí, diz, estou puto. Então, Vais fazer live? estou a fazer já. Então, porra, anda a jogar comigo, estou a jogar online. Eu jogo. Diz-me aí o teu nome na PlayStation. Francisco. Peraí, deixa-me só adicionar aqui um colega meu na É PlayStation. Francisco 200, vai que eu estou a jogar com o Birra. Tá bem, puto. Puto, eu estou a jogar com mais dois colegas meus, por isso. Então, tiras o meu. Peraí. O Birra joga para o time. Franque? Tchau. Francisco, dentes de dentes. Ah, Francisco, ok. Dentes de dentes. O R é com letra grande, acho eu. É o Francisco, Sim. 200, 200. Ele vai jogar com a gente ou eu vou jogar com ele? 200. 200. Dentes. Estás Aí, aqui, isso já é pedi, famoso, não? peraí. Conheces, conhecem todos? Vá, puto. Vá que agora estou a jogar, vá, até já. Vai Até já. no pedido e depois entra, vá. Tchau. Tchau. Eu não tenho nada, puto, peraí. Oi. Olha, quem é que é? O Diogo? É, cara. Pronto. Então, como é? Como é que é, mãe? Olha, a minha mãe já está a ver a live, brutal. Mãe, agora estou a fazer, já estás a ver a minha cara. Eu agora tenho um paraquedas novo, olha aqui, eu vou-te mostrar. A minha mãe gosta muito de ver os meus itens novos. Duas pessoas a ver, nada mal. O que é o Diogo? Acho que é o Diogo Cardoso. Olha o paraquedas novo que eu tenho. É bué da fixe. Puto, eu. Puto, ainda não tenho nada. Olha essas neiras, puto. Caraças, não é mais neira, mas já estou a avisar. Puto, eu caí lá tarde porque comecei a live, estás a ver? Então. Não deu, então agora vou começar a construir uma parga. Oh, mãe, fala aí um bocado, mãe. Partilha aí no Facebook. A minha mãe tem bons seguidores, vocês não têm bem noção. A minha mãe tem na média. Em média. 200. Tem mais views do que eu, a minha mãe, é quase. É, pá, puto, não consegui. Foi. Puto, eu não tenho nada. Eu não tenho nada, puto. Olha, Fran. Franado, malta, dê-me aí por favor uma coisa qualquer, é que eu não tenho armas. Tomás e eu também estou aqui. Puta, eu não tenho nada, vocês têm alguma arma para me dar? Já vi. Tô. Puta, eu comecei este jogo agora. Comecei este jogo agora. Agora eu tenho que dar um bocadinho. Tá Desculpa bem. lá. Então depois entra, tá bem? Oh, já foste. Ai. Puta, eu só ia buscar uma arma ali. Ai. Não, não, não.
Passava na minha arma. Salta! Salta! É a calculadora, pois vocês já sabem como é que é. E na aula de português é que tocou, foi sem querer, puto. Não esquece de tirar o som. A professora não liga. É sorte, se ela ligasse. Puto, agora vou tentar matar aquilo. Já morri. Mas tirei bem ao cubo. E estamos a ganhar a mesma. 5 pessoas a ver, bora lá. Esta live vai ser um bocadinho maior, pessoal. É que hoje eu estou aqui mais cedinho. Isto agora é sempre evoluir. Ai, meu, não sei se alguém viu o tiro que passou. Toma lá, bomba. Não! Eu ia partir isto para depois matar os gajos. Oh não! Não, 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 não. Estou um bocadinho de vida agora, sem querer. 4 sobres a ver, bora lá, mãe. Partilha aí. Para ver mais gente. Agora não te pode dizer que as pessoas estão a dormir. Assim. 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 Ai, que tá morrendo, tá? Não. Não, pá. Anda, Cláudio, bora lá. Vou atrás de ti. Vou aqui na mesma rampa que tu. Ui. Não, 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 não. Volta para trás, volta para trás, volta para trás. O gajo tentou me matar, mas não conseguiu. O Cláudio foi lá, eu estava a destruí-lo. Já estão a disparar com as máquinas outra vez, meu. Oi. Duas pessoas a ver, meu. Estão a ver duas pessoas a live, não pode ser. Estamos a ganhar. Não, estamos a perder. Por boés. Não quero perder esta, meu. Estamos a jogar aqui e estamos a fazer live. Ganhamos as todas, há bocado. Ah, não, esta era a minha. Hmm.
Nada para ver. Também nem sabia. Anda, meu. Isto na parte quase nada. Eu já não tenho balas. Olha, olha. Agora tem que aparecer. Não! Foge, apareceu já uma parga de gajo, já não dá. Foge, meu, estávamos a jogar tão bem. Gosta do meu paraquedas novo? E eu vou para lá outra vez. Oh, Cláudio, tirei uma parga. E ainda somos capazes de ganhar. Oh, Cláudio, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Eu não tenho balas, não tenho balas. Então, já dá um. Ai, eu não. Não. Não! Matou-me, pois. Tenho 2 kills. Puto, não tenho balas, como é que eu tiro? Como é que eu tiro vida? Tenho balas numa arma. Estás a tirar vida? Aí, meu, vamos perder ao código, não pode ser. Mas já estivemos mais longe, estamos mais próximos. Bora lá! Meu, isto está a meter uma raiva, meu. Porque os gajos já tivemos a ganhar. Acho eu, ou não? Não, se calhar ainda não tivemos a ganhar. Mas há bocado ganhámos 2 jogos seguidinhos. Então pá, não entra, morro logo, meu. Olha, o deles está a fraquejar. Está igual a nós. Eu. Oi, mas como é que isto é possível? Vocês viram na live, eu disparei para ele. Não podemos perder, né? Estamos em live. É que não podemos mesmo perder. Que eu não estou a usar. Olha lá, está a 11, meu, e cada vez mata mais depressa. Bora lá, temos de defender a nossa. Olha. Não, não dá, festa, festa, festa. Não, temos um, tá um, tá um, tá um. Tá um, alguém vai lá. Ganhamos. Eia, meu, que sorte, meu. Fui eu lá no fim que matei os gajos, que estava a matar aquilo. Foi. Ganda jogo, puto, ganda jogo. Ganda jogo, puto. Eia, meu, até estou feliz, meu. E estou em live, puto. Faz. Ganda jogo, puto. Puto, um colega meu pode jogar agora com vocês. Tipo, só um bocado. Tipo, jogar com a gente. É o Fran. Sabes quem é que é o Francisco Gonçalves? Oh, puto, não sabes quem é que é o Francisco Gonçalves? Ah, tá bem. É o teu primo. Pode ser? Pode ser? Sei lá. Deixa-me ver aqui. Então... Ya. Puto, agora como é que eu faço isto? Para convidar. Agora grupos, mais pessoas, mais jogadores. Ele ainda está online, bora. Já está.
Já pedi ao Fran para chegar, bora lá. Foi ligar. Estou, Fran. Oh, puto. Sabes quem é que eu estava a chegar? Mas é, eu sei, eu, pô, se eles querem jogar comigo, bora lá. Eu vou só jogar um joguinho com eles, posso? É só um joguinho com eles, não é, na boa, é só um bocado. Não, eu não, pronto, vai ser assim. Ai, os controles. Jambirra, Fran. Puto, vocês não falam, este gajo não fala. Este gajo está no jogo e não fala. Puto, fala, meu. Quê? Não tens micro? Tenho. Estamos a ouvir no jogo. Estão a ouvir no jogo? Tens de ligar o som, mano. Puto, eu estou no grupo de vocês. Então pera, eu vou aos grupos. Agora. Espera aí, eu vou sair de um grupo, espera aí, que eu tenho aqui. Puto, agora, adiciona-me lá para o teu grupo. Pede lá para eu ir. Nós não temos grupo, falas para o jogo. Ah, ok. Aí é que lixou, hein, meu irmão. Puto, eu acho que não dá. Não dá. É só pôr dos fones no... Oi. Puto, não está a dar. Porque isto de vez em quando buga e não dá. É, já saí. Então, agora vai-se o jogo e tal. Já lá chega. Oi. Estás-me a ouvir agora, não? É o que eu te digo, puto, isto é bem complicado agora de pôr, porque depois eles vão-me sempre pedir para eu entrar no grupo e depois aceito sempre. Oh Cláudio, diz. Pô, é isso. Sabes o que é que eu estou a jogar? Eu estou a jogar com o Cláudio. Puto, eu vou sair, vou só jogar aqui mais um colega, dois colegas meus, depois já jogamos. Tá bem, puto? Ouviste, Cláudio? Puto, eu vou só jogar aqui com o Fran. O Tomás vai jogar contigo, é que eu agora vou jogar com dois colegas meus. Tá bem? Tá bem, vá, tchau. Ah, sem duas pessoas a ver. Convida-me a mim. Não dá, mãe. Estão duas pessoas a ver. Bora lá. Estão só duas pessoas. Ontem chegámos às 13 pessoas e era boa tarde. É, paraquedas novo. É. E até aí boa da gente para aí. Aí é de... Yeah.
Oi. Poi, c'è tutto il sorriso. Andiamo via! No! Che cavere, mia moglie gli ha messo lei. Franzo YouTube Group. Tô. Puto, não deu pra falar, eu tô em live, não dá pra falar pelo jogo. Vocês saíram? E o birra saiu mesmo. Espera aí, eu vou te convidar. Já estão todos matados. Olha aí! Já me estás a ouvir? Não, no jogo não. E na PlayStation? Pô, espera aí, eu vou criar um grupo. Puta, acabei de convidar. Bora lá. Vai lá, Fran, bora. Oi. Ah, pronto, agora estou a ouvir, mas tipo, era para ouvir, era para o jogo. Entra lá no nosso grupo. Vai lá entrar no nosso grupo. Não, tens de ser tu entrar. Vai lá. Convidar. Já te convidei. Já entrei. Bora. Tô, birra. Tô. Sim. Olha, vou botar uma foto. Não vai ver assim. Fiz. É, não vai, mas tem que ativar. Tô com 5% da mãe, porque ainda tem 3 da mão. Nem eu? Ah, não vou. Mas vai, eu faço isso. Ah. António. Tens tipo. O que é que tu. Porquê tu não consegues falar no jogo? Por tipo, eu falar no jogo agora tenho tipo sair e entrar outra vez, não é lá. Como assim? Tipo, por exemplo, como é que eu tenho de explicar? Tipo, se eu entrar, por exemplo, num grupo, no fim de entrar no grupo, se eu sair do grupo, já não dá. Não sei porquê, acontece isso também com um colega da minha turma que estava a jogar comigo agora. Oi. Eu também fui. Tipo, o teu colega da tua turma pode chegar quando ficar mesmo. Puta, isto tira vida! Ah! Anda cá!
António. Eu vou deixar de te ouvir, eu vou falar com ele, tá bom? Ok. Saiu do grupo, né? Cinco pessoas a ver outra vez, fala em mim, meu. Hoje tem que falar, né? Então agora eu tô aqui na seca. Cara, tem que acabar a live, faço uma live demais daqui por causa. Oi. Opa, de fora. Sair deste grupo, desculpem lá, mas só para dar para comunicar assim, tipo, não dá para comunicar com os outros. Vá, tchau pessoal, eu vou acabar a live, faz uma live mais daqui a bocado. Vá, tchau. Portem-se.